sem jogo. E é gol! Atenção novamente ao Villarreal, sai um remate fantástico, que defesa de Nené, e está feito o segundo golo do Villarreal. Mais 25 encontros e, portanto, nos 26 jogos já disputados entre estas duas equipas vilarrealenses, grande... Um jogo fantástico, apesar do resultado. Atenção ao Villarreal, bola novamente na área e que... Iniciativa de jogo, bola para da Rocha. Da Rocha procura jogar aqui em Leandro. Atenção a Leandro. Estavam a jogar com três centrais, exponenciava os laterais a subirem e agora fica mais tapado aqui nas suas costas. Bem, mais um passo realmente. Olha, como eu dizia para o André. Bola lateral para o Villarreal. Está efetuado. Atenção. Bola metida na frente para o ataque do Villarreal e... Atenção, Pietro bate já o canto e é Fred que... Canto já batido. Atenção, pode ser o golo do Vila e é golo do Vila! Thank you.
Atenção a João Pinto. João Pinto,